O episódio 1000 de One Piece tá chegando aí, e eu resolvi fazer um vídeo aqui falando sobre o anime, que normalmente eu não faço, nem que seja só pra tacar o pau no anime. Deixando logo uma coisa clara aqui, gente, essa aqui é só minha opinião, tá? Não tô tentando convencer ninguém a abandonar o anime e ir pro mangá, tá bom? Aqui é só minha opinião. Ok, talvez eu coloque um título meio pretensiosozinho ali no vídeo, né? Aquele clickbaitzinho básico, mas de verdade mesmo aqui é só minha opinião, então só deixa aí nos comentários se você concorda comigo, se você concordar comigo por outros motivos. É, coloque aí nos comentários também. Se você discordar comigo também, coloque aí nos comentários defendendo por que o anime é melhor do que o mangá. Enfim, dependendo da sua opinião, coloque aí nos comentários, nem que seja só para me xingar. Coloque nos comentários para dar um engajamento nesse vídeo. Também aproveite também e curta o vídeo, se inscreva no canal para a gente bater a meta de 700 inscritos e também ative o sininho da notificação. E dito tudo isso, vamos pro que interessa. Antes de tudo, pessoal, eu entendo que comparar One Piece como um mangá e comparar como um anime são duas coisas completamente diferentes, né? Porque são duas mídias muito diferentes. Uma é história em quadrinhos, a outra é uma animação. Mas o motivo de eu estar comparando as duas é pelo fato de ser a mesma história e também porque One Piece como um mangá eu acho que se sai melhor do que One Piece como um anime. Por motivos que eu vou explicar aqui agora, que justamente que eu vou falar. É principalmente pela questão do ritmo, né, pessoal? O ritmo que é atrapalhado aí por conta dessa questão de manter sempre o mangá distante do anime. Eles têm esse problema de que às vezes o anime acaba se aproximando do mangá e eles podem ter o risco de não ter mais o que adaptar, né? Antigamente, eles resolviam esse problema colocando fillers, né? É por isso que o One Piece antigamente tinha muitos fillers e hoje em dia quase não tem. Acho que de vez em quando tem um episódio filler ou dois no máximo, ali entre uma saga e outra, e hoje em dia quase não tem. Então, como é que eles resolvem, né? Esse problema do anime chegando perto do mangá? É diminuindo o ritmo, é colocando menos coisa para se adaptar num único episódio. Tem vezes, gente, que um único episódio de One Piece, é uma coisa que vocês já devem saber, não adapta nenhum capítulo inteiro e fica um negócio meio, muito lento mesmo. Acaba comprometendo demais o ritmo de One Piece. Bom, na verdade, esse negócio do ritmo de One Piece ser lento, eu acho que é uma coisa que os próprios diretores, produtores aí do anime devem ter consciência. Então, como é que eles fazem para resolver de novo, entre aspas, porque eu acho que não resolve porcaria nenhuma, resolver esse problema do ritmo lento? Pelo que eu já pude ver, eles fazem isso colocando tudo como uma coisa épica, dando um ar épico para tudo. É por isso que às vezes eles usam câmera lenta, às vezes eles perdem muito tempo numa só coisa, é porque eles tentam dar um ar épico para tudo. E isso não dá certo, gente, porque se você tenta deixar tudo épico, nada fica épico, porque para uma cena ser épica, ela tem que ter em comparação cenas ordinárias. Cenas ordinárias que eu digo é cena que não acontece nada de importante, cena que a direção não é, digamos, não tem nada de muito grande, às vezes é só, por exemplo, uma cena de diálogo, que às vezes não é assim tão importante para a história. Você pode colocar ela ali só uma câmera parada, pegando os dois personagens, trocando algumas palavras, mas esse novo diretor de One Piece, que chegou aí quando começou a saga de Wano, que eu não sou muito fã dele, parece que ele não sabe fazer isso, né? Ele não sabe colocar uma câmera parada filmando dois personagens. Câmera, né? Eu sei que não é uma câmera de verdade, mas vocês entendem aí o que eu tô querendo dizer, né? Por exemplo, uma cena de diálogo que deveria ser normal, ele coloca uma porra de uma câmera que para quieta e coloca assim, focando no olho do personagem. A gente quase vê o cérebro do personagem, tanto que ele foca no olho, só pra dar um ar épico. E convenhamos, gente, não fica nada épico, fica um negócio só maçante. Sem falar também no efeito de luz, né? Que às vezes fica parecendo com Dragon Ball, é uma coisa que não combina muito com One Piece, porque o One Piece nunca teve muito desse negócio de luzes. O personagem às vezes começa a brilhar só porque ficou com raiva, isso não combina nem um pouquinho com One Piece. Às vezes também eles colocam O diretor coloca umas coisas para ficar meio dramático, uma coisa mais épica mesmo, e num momento que deveria ser completamente ordinário. Por exemplo, a gente teve uma cena, há não muitos episódios atrás, quando o Luffy estava entrando no castelo de Onigashima. E colocou um puta de um efeito nada a ver lá, era só ele entrando na porra do castelo e colocou um efeito ali só pra dar um ar dramático. Eu sei, talvez ele colocou isso pra marcar o começo da saga de Onigashima, né? O Luffy entrando no castelo, mas não ficou um negócio legal, sabe? Até porque a gente já teve muitas cenas épicas nesse mesmo episódio. Na verdade, gente, todo episódio de One Piece é épico do início ao fim, é isso que cansa, é por isso que o anime de One Piece é maçante. Assim, quando tem acontecimentos muito importantes, é até uma coisa legal deixar épico, mas não é sempre que tem momentos assim marcantes que pedem que sejam épicos, né? Então, às vezes, é uma cena totalmente que deveria ser ordinária, que a direção coloca uma coisa muito grande e não fica nada épico, só fica maçante mesmo. Além disso, pessoal, além de mexer no ritmo do anime, às vezes também de colocar uma direção épica nos episódios, eles também gostam muito de colocar cenas adicionais. Muitas vezes essas cenas adicionais são só para encher linguiça, às vezes eles estendem os confrontos. As lutas, né? Eu sei que o One Piece é muito importante na questão das lutas, porque é um shonen, né? A gente quer ver luta. Mas às vezes eles colocam, sei lá, luta contra figurante, às vezes fica 5 minutos eles enfrentando figurantes, um negócio chato pra caramba.
Mas às vezes eu tenho que admitir que fica legal. Por exemplo, acho que nos episódios atuais, acho que o 1999, né? Tá rolando uma luta Yamato versus Uchi, né? Acho que é uma luta que todo mundo quer ver, é uma coisa que ficou em off-screen no anime, então acho que não é uma encheção de linguiça legal. Não é uma coisa que eu possa criticar, porque acho que é uma coisa que todo mundo quer ver. Inclusive, acho que no arco de Onigashima, no mangá, tem muita luta que fica em off-screen. Acho que uma coisa boa que o anime vai fazer é colocar essas lutas. Vai mostrar essas lutas de fato, não vai ficar em off-screen. Então é uma das coisas positivas que eu acho que eles poderiam fazer mais. Colocar cenas adicionais. Ou então, gente, dando aqui uma opinião que eu tenho certeza que não vai ser nada popular, colocar filler, gente. Eu prefiro que eles voltassem com os fillers do que ficar mexendo no ritmo dos episódios. Eu preferia muito mais isso. Porque, pra mim, o mais importante é que o mangá, quando ele for adaptado, ele seja adaptado com toda a qualidade, e nem sempre isso acontece, né? Justamente por causa dessa questão que eu já falei. Então, eles colocando fillers, acho que resolveria. Não precisa nem ser muito, às vezes, sei lá, colocava ali no meio de uma saga mesmo, colocar um, dois episódios de filler. Aí os episódios seguintes já estariam adaptando o mangá, seriam muito melhores. Não teria esse problema de ritmo. Eu acho que seria uma solução boa, mas eu tenho certeza que muitas pessoas não vão concordar, porque filler é um negócio meio odiado ali no mundo dos animes. Mas eu conseguiria aceitar, porque isso significaria que o anime, quando for adaptar o mangá, ficaria melhor, né? Aí, Arthur, tu já atacou o pau no anime aí, mas não tem nenhum momento que tu preferia no anime do que no mangá? Tem, gente. Tem muito anime tem muito momento de One Piece que eu prefiro no anime do que no mangá. Na maioria das vezes, cenas de luta mesmo. Eles sabem fazer cenas de luta. Quando eles querem caprichar, eles capricham. Quer dizer, na maioria das vezes, eles capricham nas lutas. Então, no geral, eu prefiro ver as lutas de One Piece no anime mesmo. No mangá, elas também são legais, mas no anime, elas logicamente ficam bem melhores, porque também tem a questão de ter movimento, ter cor, ter som, né? Na verdade, acho que justamente por ter cor, ter movimento e ter som, é por isso que as pessoas normalmente preferem mais os animes. Acho que, no geral, me coloco nisso também, as pessoas tendem a gostar mais das animações do que das histórias em quadrinho. Porque tem esses atrativos, né? Tem movimentação, tem cor e tem som. Então, acho que, no geral, animações são mais populares do que histórias em quadrinho. Mas se você for analisar One Piece como um mangá e One Piece como um anime, gente, acho que vocês vão ter que concordar comigo que o mangá é melhor. O Oda, ele sabe fazer um bom mangá. Agora, os diretores de One Piece, acho que eles nem sempre sabem fazer um bom anime. Na maioria das vezes eles conseguem, mas acho que tem episódios que é horrível. Eu até entendo que não é muito culpa deles, porque eles têm que... Acho que eles dão pra eles ali o tanto que eles têm que adaptar, eles têm que se virar ali pra fazer um bom episódio, né? Então, às vezes, acho que não é nem culpa deles, é culpa mesmo dos produtores de One Piece, do anime de One Piece. Eu acho que eles deveriam... considerar voltar com os fillers, colocar um fillerzinho ali no meio da saga, né? Pra, como eu falei, a qualidade do anime melhorar um pouquinho, né? E o vídeo vai ficando por aqui. Eu tô pensando também em fazer um vídeo de análise do episódio 1000 de One Piece. Eu vou ver se o episódio realmente for muito bom e eu achar que vale a pena fazer. Então eu faço um vídeo sobre analisando o episódio. Normalmente eu não analiso animes, porque eu normalmente leio os mangás, porque os mangás estão mais na frente, né? Quando eu analiso o mangá, não faz sentido analisar também o anime, né? Porque eu já sei o que vai acontecer, então normalmente eu não analiso animes aqui no canal. Só às vezes, assim, de vez em quando eu abro uma exceção. Eu acho que dessa vez eu posso abrir uma exceção pro episódio 1000 de One Piece, se ele realmente foi muito bom. Acho que vai ser, então acho que eu vou acabar fazendo uma análise do episódio 1000, tá bom? Antes de sair desse vídeo aqui, deixa aí nos comentários se você concorda comigo, se você discorda, se você tem mais algum ponto a colocar aqui pra defender porque que o mangá é melhor, então pra defender porque que o anime é melhor. Também não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal pra gente bater a meta de 700 inscritos e ativar o sininho da notificação também. E se puder também, compartilhe esse vídeo aqui com seus amigos que também leem ou assistem One Piece, porque ajuda muito quando vocês compartilham. Eu fico muito grato, tá bom? Então tchau, um beijo, até a próxima.